Forças Armadas Revolucionárias do Povo, em frente! Marcha! Marina de boi heroica, Rio de Janeiro, me de desgosto, e lenha que consolo, setembro vitorioso. Rio de Janeiro, me de desgosto, e lenha que consolo, setembro vitorioso. Paz de bomba contra canhoso, no pube da massa, cabeça de amparo, até a vitória final. Moro na terra, esperança na garota, sempre cabeça de amparo, até a vitória final. Moro na terra, esperança na garota, sempre cabeça de amparo. Contra caçabe, da arma não na pega, cedo não na ganha, papinha na flema no pubisó, valentia sempre correta, sampa no pincha. Outro lado, o vinho não faceiro de Maria, na mão de colonialista, morte não tem esperança na verba, sempre cabeça na cara, até vitória final. Morte não tem esperança na verba, sempre cabeça na cara, até vitória final. Esperança contra a caçada, na arma não na pega, cedo não na ganha, pra mim é na flema no pubisó, valentia sempre correta, só pra não pincha. Marina de boi é homem se junta, que nem a missão cedo realidade. História no ponto e se missão, morte não tem a esperança na garota, sempre cabeça latado, até vitória final. Morte não tem a esperança na garota, sempre cabeça latado, até vitória final. Contra a caçada, na arma não na pega, cedo não na ganha, papinha na flema no pubisó, valentia sempre correna, sampa no pincha. Amílcar Cabral nasceu em 12 de setembro de 1924 em Bafatá, na Guiné-Bissau. Feita a instrução primária, seguiu para São Vicente, onde frequentou o ensino inicial, que na altura não existia na Guiné.
Completou os estudos no Instituto Superior de Agronomia em Lisboa, com elevadas classificações. Mas a sua passagem por Lisboa não se limitaria ao curso universitário. Luta contra o fascismo ao lado das forças democráticas portuguesas. Tenta revitalizar a Casa da África e fomenta iniciativas na Casa dos Estudantes do Império. Em 1951, juntamente com outros futuros dirigentes revolucionários, criou o Centro de Estudos Africanos, cujo programa de reafricanização dos espíritos contra a política de assimilação e despersonalização levada a cabo pelo colonialismo português, exerce enorme influência na Constituição, mais tarde, das organizações políticas que dirigiram a luta de libertação. Os dois anos que passou no recenseamento agrícola da Guiné, como engenheiro agrónomo, permitiram-lhe conhecer, palmo a palmo, a realidade viva do seu país. Portanto, ataque desse caule, no começar precisamente ali na mata que está atrás de Nova Sintra. Lá que não começar, não sei do lado de Canjabela, não junta, tudo camarada responsável, não fala nosso, não tem para fazer. Qualquer curso dentro da terra, para colonistas portugueses, se bicumã, nunca tem medo deles. E não tem de arma, nunca pode ter aquela arma só para pegar a emboscada, e que é suficiente. Portanto, não tem para divulgar que não pode atacar. Portanto, o que é que leva a vantagem de atacar ali na Titi? Porque Titi que é o centro mais grande, Titi que tem a tropa mais tio, Titi que está bem armado, e na Titi também que estava, a maioria parte dos meus irmãos que estava preso. E aquele coisa lá não está sentindo tio, porque para vir o nosso comando é prendido, para vir o nosso comando é na torturado, para vir o nosso comando outros na matado. Portanto, que raiva tudo, não decidi. Como é? Não temos que fazer uma operação na Titi. E a mim, pessoalmente, Zabani na área de Avarena de guerra. Mas, por exemplo, sempre estou mandando para ajudas para vir a Racuzi Titi. Se me fazer algum ataque ali na Titi, estou mandando para ajudas para vir fazer recrutamento ali na Titi. Está bem para ajudas, está tingido bonito, é bem com um bocado de corpo bem. O que chega ali, tu está começando, ai, para ajudas, ai, manga de ronco, ai, manga de ronco. Para ajudas está nisso, acaba a situação, tudo acaba. Depois, o que chega na baraca, está aplica tudo. Dia para outro dia, está bem, não está fazendo ataque. De dentro de Titi. Mas, de outro exemplo, o doutor Bias e bem camaradas, bajudas, dos bajuda, é fazer bom serviço nesse caule. Não teremos quatro pachanga, além de que pachanga, não teremos também um grupo de gente que oferece voluntário, outros têm canhaco, outros têm traçado, outros têm lambu pedra, outros que faca, ninguém que tem nenhuma experiência. Portanto, mas gente estava com um grande entusiasmo, gente estava com grande vontade e confiança. Grandes na apoiando o comando, não chegar, não chegar de tudo, dormir, até nada, eles iam matar tudo, gente tudo morria, para não chegar só no cabanta. Portanto, que aquele confiança lá, a nós não vim, não chegar, custa de mais de 100 e tal pessoas. Não chegar, precisamente nessa área ali, a nós não dividir grupo. Nunca tem uma experiência, próprio Tuga que tem nenhuma experiência, Tuga também estava nesse quartel, quase não vim, toco não entrar no quartel, toco não apanhar arma farfado, nem sentinela, ninguém vai falar no alto, ninguém vai dar nenhum sinal e nada. Então, tiro como já. Tem camaradas de facto que teve coragem, pinta a janela, lança a granada dentro do caserna. Então lembra de um camarada nome de Forna que mata próprio Tuga, Bade de Kipola, que se canhaco na mão. E camaradas que vai ter naquela busca, chega burbuli porta, que consegui abrir porta porque estava caramela e estava com um grande, um 40 grosso. Chega a fazer tudo lá de maneira que canhaco, miti, traçada, que consegui fazer nada. Mas aquilo tuga aqui na curva, aqui na cena rua, aquilo é um rajada nesse caule, tuga quase que faz nada aquele dia. Mas tuga, a maioria aquele dia, tuga, a maioria na curinum. Digo, está na janela, curinum. Outro na curição com calção. Outro na curi sem camisa. Outro na curinum próprio. Curi, outro na cai na rua e na cai. Curi, uma na fuga lá no Yussi, lá de Gancarate, lá de Gamalan, uso na curi lá. E que dia para amanhã que não vinha contado aquele grande sucesso que não fazia, no rebenta com manga de coisas, granadas lançado, houve grande morto nesse caule. E que coisa lá, aquela operação tem turmenta até bissau tudo. Indo tudo, está com medo, falar com de facto, gente entra. Então lá, que a maioria parte da população, ou próprios camaradas, que Força Armada, que se vai alguma, não fazer guerra contra Tuga, começa a ganhar aquele coragem, começa a ter aquele confiança na partida. Amílcar Cabral nasceu em 12 de setembro de 1924 em Bafatá, na Guiné-Bissau. Feita a instrução primária, seguiu para São Vicente, onde frequentou o ensino inicial, que na altura não existia na Guiné. Completou os estudos no Instituto Superior de Agronomia em Lisboa,
com elevadas classificações. Mas a sua passagem por Lisboa não se limitaria ao curso universitário. Luta contra o fascismo ao lado das forças democráticas portuguesas. Tenta revitalizar a Casa da África e fomenta iniciativas na Casa dos Estudantes do Império. Em 1951, juntamente com outros futuros dirigentes revolucionários, criou o Centro de Estudos Africanos, cujo programa de reafricanização dos espíritos contra a política de assimilação e despersonalização levada a cabo pelo colonialismo português, exerce enorme influência na Constituição, mais tarde, das organizações políticas que dirigiram a luta de libertação. Os dois anos que passou no recenseamento agrícola da Guiné, como engenheiro agrónomo, permitiram-lhe conhecer, palmo a palmo, a realidade viva do seu país e os mecanismos de exploração do povo a que pertencia. É nessa altura que cria em Bissau um grupo desportivo, onde desenvolve uma ação de caráter cultural e político. Por pouco tempo, as autoridades coloniais encerram o clube desportivo e Cabral vê-se obrigado a abandonar a Guiné. Instala-se em Angola, onde participa na fundação do MPLA. Numa reunião clandestina efetuada em Bissau em 19 de setembro de 1956, funda o Partido Africano para a Independência da Guiné e Cabo Verde, juntamente com outros 5 patriotas. Três anos depois, a 3 de agosto de 1959, as balas da polícia e da tropa portuguesa tingem de sangue o cais do Pidjiguiti. O massacre dos marinheiros e esquivadores, que reclamavam a melhoria dos seus salários de miséria, mostra a impossibilidade da luta contra o colonialismo por meios pacíficos e a necessidade de sair para os campos. Um mês depois, a 19 de setembro, o PAIGC decide a mobilização prioritária das massas camponesas. Em 4 de fevereiro de 61, os patriotas angolanos pegam em armas. Em agosto, o PAIGC ordena a passagem à ação direta, à sabotagem e ao corte de comunicações. Amílcar Cabral desencadeia, entretanto, um processo de informação a nível internacional sobre a Guiné-Bissau. Em 1962, a voz do povo da Guiné-Bissau já chega às Nações Unidas e Amílcar Cabral apresenta aí, em nome do PAIGC, um trabalho profundo de análise e crítica ao colonialismo. Homem e mulher, cada um que sol mais, recebe como dentro da cabeça, sol mais a voz, o tempo para o que tem na bolanha, para não fazer mais quente, para não guardar na colheita, para não fazer na colheita, para não guardar mais direito, nem que eu queria engraçar. Está a doar no topo, está a bobinhar, que eu vou levar as lendas. Tu ganhar, de que eu poder pensar, um coisa contra nós. Vamos tomar a merda, eu vou levar o ar, está a doar no topo, não. Você pensa para queimar na roça, a nós que quebrar a roça. A nós que se picar a roça, que não deve quebrar. Que não deve soltar também, para não guardar. A bamba está a doer todo o ar, a bamba quase mal. O bamba não é o ar, porque a gente está a doer todo o ar, que é o ar. Porque tu vai saber como é. Dentro de aquela roça, se que bem, se que olhar, se fosse também castigo. É cana poder fazer nada. A bamba é o ar, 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 a bamba é o ar. Então, ele arroz, não quebrar, não juntar, não tem que soltar para não guardar num carro com inimigo que pode fazer nada. Quando eu me abelado, abzim, de abzim, no carro estado, não foi abelado, mas além de bus, que toquei com ele beso, a ele bonde, vamos na marabica, a ele beso no mal. A nós que filho de terra. Como é que vem bote? A nós que se vê, onde é que não pode guardar no coisa? Kriget ena. Balantes, Folas, Mandingas, alla folkgrupper är nu landets söner och döttrar. Lär av varandra. Nu växer ett nationellt språk fram. Papier.
bada gara baba nun da sudu e mala artabadi ka baba bufala mpanya entra na luta bufala baba kuma luta kasabi bufala mpante mpasensa panya entra na luta respondeu kuma kaminyo kasabi jamfana metade hindus luta kasabi kera sombo katuris lemba buka kundenke fukuba lahe kono kono ba kalabande kata to bafo mas sombra kingu pude pega sombra kumongo ninge kingu pude mata sombra ninge e pude riba paso al normal PAGC:s militära styrka är obestridlig. Idag har man en vältränad och välutrustad grillarmé. Men man anser att varje form av militarism måste bekämpas. Vi är inga militärer, vi är aktivister som kämpar med vapen i hand för att befria vårt land. Detta är bonden som blir soldat. Soldaten som är bonde. Eu não sei se você está fazendo isso. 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 Eu não sei se você está f
No momento de hoje, de partido, com o tempo passado de ontem, foi diferente demais. Porque vida de hoje e vida que povos tanto de tanto de partido sentir como ele, de facto, eles que não mandam na sua cabeça. E uma vida nova que é criada para o povo. No tempo de ontem, a nossa, no tempo, há um tempo, eu não sinto dessa maneira, eu não sinto a nossa, no povo ali. E para discutir nova vida e vida no povo. Que não, através de junto com o camarada, causa um bocado a breve nervosa, vida do povo, a nome do partido. Por exemplo, porque gosto, nós estamos no monumento de. Que não esteja a gosto, nunca se na faz de primeiro de luta. Luta, claro que não vai ser de negócio. E teu, primeiro por pantamar gosto já, mas tem coragem, mais do que o primeiro que estava. E tu, Anaína, o que eu amo é Jivuro, a que é bom e o ganho. Partir o ano de tempo, ainda o ano de tudo. Ter o povo afião, povo chumano, menina candenum. O ano, boa ir o bocho. O tribunal mangache. Ai mangache. Já o povo moagua o nijana que é o alto do grande. E então, se me vier tentar me seguir, um gato ruim. Tanto que falo no sambelai, que se suma. O que não? O bom de bagato aqui, que se suma. Vous savez que notre société est profondément marquée par la guerre que nous menons contre les colonialistes portugais. La plupart, la presque totalité de nos populations, ce sont des paysans. Et les cadres sont en général des cadres venant des villes qui ont abandonné leur travail, leur vie. Dans les villes pour venir se consacrer totalement à la lutte de libération nationale. Alors dans ce contexte de rapport entre les gens qui sont venus des villes et les gens qui sont venus de la campagne, les jeunes cadres des villes ont dû s'identifier totalement avec les populations paysannes pour vivre leurs aspirations et les mobiliser, les organiser pour la lutte que nous menons pour la libération totale de notre pays. Et cette identification d'aspiration entre les cadres qui sont venus des villes et les gens de la campagne, c'est dans cette identification, comme je disais, que nous devons réaliser notre nouvelle société, qui doit donner la même opportunité à tous ces éléments, ouvrir la route pour le développement et réalisation totale de tous les enfants de notre pays.
perder de vista, camarada, chefe de guerra. Para lutar para o povo, a liberdade. Primeiro, não consigo nada que aqui trabalho, no mundo todo. Mas dia de hoje, graças a Deus, o partido. Fui, não sei tudo o que está passando no mundo. Além daquilo lá, primeiro, não consigo que aqui, outras terras. Mas dia de hoje, o partido foi, vai conhecer outro país. Me estudar, enfermagem, para vir curar no povo, de verdade para no povo, para tratar tudo filho de Guiné e filho de qualquer outra terra, estrangeiro. E, esse ano, bombramento tinha, mas tudo que o bombramento que tu tinha fazia trabalho na mata, de dia e noite, não fazia no trabalho, não assistia no trabalho, tudo na bem, não cura, não entra no abrigo, hora que vai. Não sei mais, não continuo com o trabalho. Tudo aqui na Tugino pega, continua a luta. E lá tudo maneira, não continua aquele toque, quando vai água. Toma na terra, trabalho no filho de na terra. Só de indiribas que lindas que é mostrado. As repete dita, comandante Caio. Mas cabrar com o cidrito, cargo caminho de vida.
picon tok malina no chong. King kena toma puder e piken burguesia. Mak mana nome de king. Ipa que é de casa. Comece biso na toma. A pote de graça. Mak mai ten luz caminho. Papo de um sabão. É se calmana. Mas a voz do nosso povo, no dia do julgamento, te dirá a ti, ó mar, e dirá de vento a vento, quem são os traidores, se é quem nos rouba o pão, ou se nós os desertores. Que a guerra dizemos não. General Spinola. Vid denna tidpunkt generalguvernör från Guinea anlände för att inspektera sina truppers förluster. La situation politique en Guinée est semblable à celle des autres territoires portugais. Les populations, dans leur grande majorité, sont dans la ferme décision de maintenir intégrée dans l'ordre politique de la nation portugaise. Mais de 11 anos durou a luta armada de libertação nacional. Chefe da guerra, Amilcar Cabral conduziu o povo da Guiné em todas as batalhas, tanto nas matas como na arena internacional. Portugals svar på Guinea-Bissaus självständighetsproklamation var brutala terrorbombningar mot civilbefolkningen. Samtidigt gick man ut i den internationella pressen och avfärdade proklamationen som ett propagandatrick från PAIGC:s sida. Quant à déclaration à la presse, je crois que sûrement vous êtes au courant parce que la presse mondiale et tout spécialement la presse occidentale a fait état des déclarations officielles de Lisbonne.
Et ça, il faudrait s'attendre à des déclarations de ce genre, parce qu'il faut tout d'abord qu'on soit conscient que le gouvernement portugais est un gouvernement colonialiste. Un colonialiste. Donc, on ne pourrait pas attendre notre réaction. Et à part ça, comme nous avions prévu aussi, sur le terrain, la réponse du gouvernement portugais ne pouvait pas se traduire par un accroissement des actes de terrorisme et de génocide pratiqués contre les populations de la région libérée. Tout dernièrement, il y a eu des bombardements terribles sur divers points de notre pays. Et nous pensons le dénoncer d'un peu de temps et avec des documents à conviction de démontrer à l'opinion publique comment ont réagi les colonialistes portugais. Et d'autre part, ces bombardements même prouvent justement le contraire de ce que le gouvernement portugais a déclaré. Parce que le gouvernement portugais a déclaré qu'il n'existe pas de zones libérées. Mais d'autre part, il bombarde ces mêmes zones libérées. Or, s'il n'y a pas de zones libérées, comment il y a besoin de... Era produzida na íntegra no relatório das sessões. O assassinato do militante número 1 do PAIGC e fundador da nacionalidade, em 20 de janeiro de 1973, representou a vantagem. Que vem cá, usado, 4 sábados. Que bem, que bem, bota, bomba, balma ali. Hoje manga de gente na casa. Uma outra balma era bem, tem outra que era bem. Mas amor, só um dinheiro. E quebra na casa tudo. Na nossa banca, só uma noite. O seu nome foi escolhido para praças e ruas, para institutos, escolas, bolsas de estudo e centros de documentação em África, na Europa, na América e na Ásia. Foi distinguido pela Guiné-Conakry com a medalha de ouro de fidelidade ao povo. A Federação Mundial das... Portugal's war por Guiné-Bissau, sua Helstenes proclamação, uma brutal terrorbombing ao civilbefolkningen. Samtidigt gick man ut i den internationella pressen och avfärdade proklamationen som ett propagandatrick från PAIGC sida. Quant à déclaration à la presse, je crois que sûrement vous êtes au courant parce que la presse mondiale et tout spécialement la presse occidentale a fait état des déclarations officielles de Lisbonne. Et ça, il faudrait s'attendre à des déclarations de ce genre parce qu'il faut tout d'abord qu'on soit conscient que le gouvernement portugais est un gouvernement colonialiste. Colonialiste, donc on ne pouvait pas attendre une autre réaction. Et à part ça, comme nous avions prévu aussi, sur le terrain, la réponse du gouvernement portugais ne pouvait pas se traduire par un accroissement des actes de terrorisme et de génocide pratiqués contre les populations de la région libérée. Tout dernièrement, il y a eu des bombardements terribles sur divers points de notre pays. Et nous pensons le dénoncer d'un peu de temps et avec des documents à conviction de démontrer à l'opinion publique comment ont réagi les colonialistes portugais. Et d'autre part, ces bombardements même prouvent justement le contraire de ce que le gouvernement portugais a déclaré. Parce que le gouvernement portugais a déclaré qu'il n'existe pas de zone libérée. Mais d'autre part, il bombarde ces mêmes zones libérées. Or, s'il n'y a pas de zone libérée, comment il y a besoin de les bombarder? Befolkningen lämnar sina byar på dagarna och drar sig in i skogen.
bem? Que bem que zato, quatro zato. Que bem, bom. Que bem, bota bomba, balma ali. Eu tinha manga de gente na casa. Mas outro balma era bando, outro cara era bando. Mas eu moro só um mingueiro. E quebra na casa tudo. Na nota banca, suma no estelho. Forças Armadas Revolucionárias do Povo, em frente! Marcha! Corpo de Guarda, bom! Boa noite! Chefe mental que não vê, diz que era Sanda! Tango Pai! Guarda, você ia me devolver o Corpo de Guarda, por favor! Il a été blessé la première fois à Como aussi, par un éclat de bombe d'avion en 1963, c'est-à-dire au tout début de la lutte armée. Et ça, nous sommes morts. Morts en Como. À 1973. Nous sommes morts. Pour 4 ans, nous sommes. Et c'était une brûlure très grave, surtout au niveau du bras, qui était presque carbonisé. On a obligé le chirurgien à faire l'amputation. En plus, il va garder quelques séquelles de type de kéloïde. Vous voyez là. Et là, la peau est encore très très fragile, mais nous ne pensons pas qu'il soit nécessaire de faire une greffe cutanée. Vous voyez, il a été aussi brûlé à la tête. Pensons que maintenant il est hors de danger. Il a été hospitalisé ici pendant 6 semaines. Maintenant il fait le traitement ambulatoire. Il vient ici tous les 3 jours pour qu'on puisse contrôler et faire les pansements. Les blessures qui ne sont pas encore fermées. Em Bafatá, na Guiné-Bissau.
Feita a instrução primária, seguiu para São Vicente, onde frequentou o ensino inicial, que na altura não existia na Guiné. Completou os estudos no Instituto Superior de Agronomia em Lisboa, com elevadas classificações. Mas a sua passagem por Lisboa não se limitaria ao curso universitário. Luta contra o fascismo ao lado das forças democráticas portuguesas. Tenta revitalizar a Casa da África e fomenta iniciativas na Casa dos Estudantes do Império. Em 1951, juntamente com outros futuros dirigentes revolucionários, cria o Centro de Estudos Africanos, cujo programa de reafricanização dos espíritos contra a política de assimilação e de despersonalização levada a cabo pelo colonialismo português. A estação da nossa terra agora nos favoreceu bastante, porque temos meios capazes agora de enfrentar a política portuguesa em qualquer lugar. Por isso mesmo, os colonos portugueses, sabendo que agora é impossível ganhar a guerra por força das armas, estão a fazer agora toda uma série de política para tentar corromper a nossa população, nossos combatentes, etc. Coisa que eles não faziam antes. Mas tudo isso está de um trabalho político bem organizado do nosso partido, em todos os lados. Os colonos portugueses não conseguirão ser entendidos. Claro que a nossa luta agora militar depende de nós, praticamente. Porque a única reação inimiga agora é só o movimento aéreo e mais nada. Mas a ofensiva já é do nosso lado. O massacre dos marinheiros e estivadores que reclamavam melhoria dos salários de miséria mostra a impossibilidade da luta contra o colonialismo por meios pacíficos e a necessidade de sair para os campos. Um mês depois, a 19 de setembro, o PAIGC decide a mobilização prioritária das massas camponesas. Em 4 de fevereiro de 61, os patriotas angolanos pegam em armas. Em agosto, o PAIGC ordena a passagem à ação direta, à sabotagem e ao corte de comunicações. A Anita Cabral desencadeia, entretanto, um processo de informação a nível internacional sobre a Guiné-Bissau. Em 1962, a voz do povo da Guiné-Bissau já chega às Nações Unidas e a Anita Cabral apresenta, em nome do PAIGC, um trabalho de Grande vitória aqui no Bundindang, que não acaba de ter sobre no inimigo que colonialistas portugueses. Tem Bundindang, não há de como tudo que tem base de gente portuguesa. Depois de proclamação do Estado, o partido forma de estar muito aqui no Filama. O proclamado é o momento de primeira reunião da Assembleia Nacional de Notério. O Cumis aqui primeiro foi o subtítulo, a Assembleia tem forma de Abutibu. É o momento de
proclamação de nosso Estado. Eu te rengi, eu amo. Filé reng, morito, eu tumina, filé ma bojibu. Lul, lul. Não cumsa na roba tuba. Kachiba, yirtaba. Kaladia kusol na mansi. Filé, filé, te bitikir nyana. Mpada asu no terra. Uri show nini bojibu. Kaos bija garanda. Mu, ima ho dam, le ho dam. Sermu. E criado os colas na notera. Tu me chicola, bojibu. Fundo no mato na terra. A nyogu no bojibu flak. Aos, e por eu conceito, cabeça de livro, com pé de livro. Mu, aqui vai vir, é bucaxine. Abi, livre, tihuba, abi. Por isso, o único carta que tem uma canina. E por eu conceito, cabeça de um letra, e por eu conceito, se pé. Amara nyinu, koni, chandel, tem uma carta, que bilim, que nima lim, a carta nani. Mostra mais um bias claro. Aí aqui ele lembra o amilem, final ele lembra, mudou de bias. Verdade, o camarada Cabral está com. É, Jante, Cabral, meu Jani. Menino. Aí é um bicho. E flor de não luta. Mesmo aqui, eu estou ali, eu te bati, eu vou. Chame de que família, isso é uma nossa. Aí é um chame, se não é dele, mas que se for até o fim do tempo. Ma, camaradas. Aya, tira. Luta, continua. Aya, tira. Först i skymningen återvände människorna till sina byar. Na necessidade de não descurar um só momento a defesa das províncias ultramarinas, neste ultramar ao qual me ligam tantos e tão afetuosos laços e cujas populações tenho presentes no coração. Pensei nas forças armadas que vigiam em todo o vasto território português e de algumas partes deles se batem lutando contra um inimigo insidioso em legítima defesa da vida, da segurança e do labor. Mas o que a câncer é com português para ir para o nosso.
é que brincadeira. Ninguém menino, a você quer poder dizer que é com português para ir para nós. No partido bem entra, é bem mobilizado. Mas aquele é com mobilização, é bem gostar, não cansa para já. Aquele que é bem contar, não tem que já na nossa cabeça. É bem formar comitês, quando poder bater receber camaradas. Quando é andar do norte, que tempo é que é andar de dia? São do norte. Se é que gado do norte, é com que porta, vou lá, vou fazer comida. Mingueres, eu faço comida para camaradas. E tá custa, vou cozinhar bianga dentro do mato, vou carregar, vou rendir a palha de palmeira, vou tirar, vou largar, vou cobrir, tem na chão. Vou poder andar com a casa do rojo, vou bater com o chigão, onde é que o camarada se está nele, para levar comida. Bom, no tempo do português, que tem, mulher que não manda, mulher que não quintal. Mulher que tem nada, mas ali a osso, mulher tem capacidade dentro do partido. Tudo parte com o homem, está? E se é dos 5 por sua mulher na completa. Enfacilice isso. Entendendo que lá, não põe força, tudo maneira para não lutar, para não tomar nota terra. Não sei do sangue na mato, não sei do tudo que está na mato, mas não sofri que cancera tudo dentro do mato. Não namore. Não namore. Botar tem menino, vou correr que eu estou com esse avião, bota, que meu filho está com a filha morre. Ou a boa mãe, eu vou morrer, vou ficar filho. Outro está mara, filho na costa, bomba também, sapal. Filho vai cair lá. Mas essa pai vai estar lá. Mas não vai perder coragem. Não pinha vida só para não tomar nota, para não poder sair negativo, Arasco. Viva a PSC! Viva!